várias blogueiras que a gente vai entrevistar hoje, porque o Clube Morena Rosa, ela trabalha muito forte esse marketing com as blogueiras. É uma parceria muito grande, já de um ano. Então, infinitas blogueiras participam do Clube Morena Rosa, faz parte do grupo. Eu tô com a Juliana, do Garota Empreende. É isso, Garota Empreende? É isso mesmo, Garota Empreende. Juliana, obrigada pela tua presença no nosso programa. E eu quero que você fale do seu nicho de mercado, que eu adorei. Primeiro que o nome é de um empoderamento absurdo. É Garotas Empreende, mas isso é focado e é generalizado para todos os sexos, né? O seu blog. Explica um pouco dele. Sim, então, na verdade, eu comecei há um bom tempo atrás, né, o Garota Empreende, e foi no foco de falar sobre negócios. Eu sempre amei muito essa parte de negócios, eu sempre tive essa vontade de falar sobre negócios, eu estudo muito, porque eu sou publicitária, formada na área, então eu gosto bastante do tema e resolvi compartilhar isso com as pessoas que seguem com foco de realmente empreender. Que bacana, formada, já trabalha desde 2007 com isso, então quando começou a surgir essa leva de Instagram e essa mania, porque virou uma mania, hoje todo mundo tem acesso ao Instagram e fala e fomenta, você já estava pronta, né? É, isso foi um ponto positivo, né? Ajudou bastante, porque tudo é questão de estratégia, tudo é questão de estudo mesmo. Juliana, obrigada pelas dicas. Gente, a gente estava falando de empoderamento, tá aqui, ó. Juliana, Garota Empreende, arrasou. Obrigada, viu? Obrigada, obrigada. Eu que agradeço. Charles, deixa eu te falar. Eu já queria te entrevistar muito. Porque além de engraçado, energia boa, quando você entrou aqui a loja parou e começou a sua voz a ecoar pela loja inteira. Cara, é 24 horas assim? 24 horas assim, eu acordo já ligado no 220. E aí o dia que eu não acordo de bom humor, eu já deito e falo, não, peraí, vamos começar esse dia direito. E já acordo daquele jeito, tocando energia por aí. Obrigada pela tua presença no meu programa. Eu quero que você me conte tudo, o que, que você tem feito, além de alegrar as festas. E eu quero que você conte um pouco do seu blog. Qual que é o perfil? Quem que deve te seguir? Primeiro, eu quero te agradecer pela oportunidade, pelo espaço, mandar um beijo pro pessoal que tá acompanhando. Eu comecei falando de entretenimento. E hoje eu insiro moda, lifestyle, vou dividindo um pouco do meu dia a dia. A maior parte do meu público são mulheres de 18 a 34 anos, mas sempre tem espaço pra todo mundo. 43, posso? Claro, com certeza. Tem desde as crianças até as mulheres mais maduras, experientes, empoderadas. Então, se você quer saber de novidade, moda, beleza, me acompanha nas redes sociais. Me conta, o teu blog, além de tudo, além de você dizer sobre dicas de moda, enfim, lifestyle, você dá dica também de boa comida? Uma vez eu te vi lá no Lili Bistrô, eu queria que você desse uma orientação pra gente. O que que tá pegando em Santos? Ou a gente tem que ir pra São Paulo? Então, as pessoas têm isso de pensar que a gente precisa ir pra São Paulo pra ter boa gastronomia, bons lugares pra frequentar. E não, a nossa cidade tá se desenvolvendo cada vez mais. Então tem espaços incríveis, tem alguns lugares que são meus favoritos. Eu posso citar nomes, posso citar todos. Olha, alguns lugares que eu amo. Melhor hambúrguer dessa cidade é no Shake Burger, pra mim é o meu favorito. Adoro o House e o Naus, que tem um gin maravilhoso que eu não resisto. E almoço, você tem alguma dica em Santos? Almoço, eu gosto muito do Bonum, que é um restaurante novo, e tem uns pratos bem legais. E gosto muito também do Capitães, eu acho que tem um salmão maravilhoso. Do lado da minha casa. Olha só, me dá uma dica, eu, Lisângela, que eu fiquei sabendo hoje que eu sou o breu do plus size. Já ouviu falar? Vou te explicar, soube hoje. Tem a pessoa que é magérrima. Tem a plus size e tem eu. Seria uma gostosa, quase gordinha ou coisa do tipo? Eles chamam de breu plus size, que é o quê? É um corpo mais lineado, com muito mais curva. O que, que você diria? Uma dica pra mim. A primeira dica é que você está maravilhosa. Porque eu acho que tem esse lance, né? Que é muito magra, é mais cheinha, é plus size, gente. Somos perfeitos do jeito que somos. E o que importa é a gente olhar no espelho e falar, nossa, hoje eu estou maravilhoso. E você está maravilhosa. Não tem dica melhor que essa. Acho que seu look está incrível. Você usou couro, bota, que é super tendência, abusou dos acessórios. Ou seja, nasceu pronta, né, gente? Ele sabe. Esse daqui é um querido. Obrigada por tê-lo aqui no meu programa, viu? Uma satisfação. Eu que te agradeço. E mais sucesso que você merece, viu? Bora pra festa? Bora, bebê? Bora, bebê!